Fala aí, pessoal. Tô aqui tomando coca, comendo wafer e lendo. Na verdade, eu tô relendo, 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 né? Eu tô aqui nessa questão entre o Pember e o Lawrence Wilson sobre Gênesis, capítulo de número Gênesis, capítulo de número 6. Quem são os filhos de Deus? Quem são os filhos de Deus? A descendência de Sete, a descendência piedosa de Sete, ou a dependência ímpia de Caim, né? Pastor Jackson Antônio, entra ao vivo aí, meu amigo. Pastor Jackson Antônio, de Londres, pastor da Catedral. Fala, meu amigo! Tô deitado, meu amigo. Rapaz, eu tô igual zumbi, não durmo não. Essa quarentena, fico sem sono, fico lendo. Você tá bem, meu pastor? Tava bem, tudo bem. Amém, graças a Deus. Tava lendo aqui, ó. Ah, rapaz, eu tenho aqui. Ali. Tem aqui. Eu reli ele essa semana. Eu estou aqui no Plano Divino através do sexo. O senhor lembra do Lawrence Wolfson? Você Larus chegou a conhecer Wolfson, ele ou não? não cheguei a conhecer. Meus pais, sim. Eu estou lendo ele, estou lendo um contraponto aqui em Pember. Cadê o Pember? Aqui, ó. Pember. Ah, você tá numa boa pegada aí. É, a questão aqui que o Lawrence Wilson, ele cita o Pember o tempo inteiro, cara. A maior parte das fontes dele é o Pember. Mas ele publicou pela CPAD, ó. O plano. O Plano Divino está lá aí do século, né? Ele publicou pela CPAD. Só que a maior parte das fontes dele aqui, dos argumentos, ele é o Pember. Ele vai divergir do Pember só na questão dos filhos de Deus, sobre quem são. No ano de 1999, Certo. eu dava aula para eles. Certo. O plano divino. Eu passeava nas igrejas no Paraná, dando Na Assembleia? aulas, na Bleia. Esse aqui eu estou terminando agora. Deixa eu ver. A Lei do Triunfo, Napoleão Hill. Muito bom também. Muito bom. Ó, conhece esse? Fera. E conheço pessoalmente, Chris, monstro. Esse aqui eu estou terminando de ler. Esse aqui eu já li e estou relendo pela segunda vez.
Qual é esse? Esse é Cidade de Deus de Santo Agostinho. Ah, esse aí eu só escutei falar. Ah, esse aqui é um. Isso aqui é um negócio assim, ó. Cada vez, quanto mais eu leio isso aqui, mais eu me sinto ignorante, entendeu? Não é possível que um cara, naquela época, tinha toda essa revelação e essa capacidade, e eu fico aqui batendo cabeça com esse negócio dos anjos ainda. Te mostrar uma. Cidade de Deus. Já que acordei aqui, deixa eu te mostrar um livro. Certo. É, 1969. 1969. Eu estava falando com o JB hoje, Certo. e falei para ele assim: Ô Jota, tem uns livros aqui que o Google não tem. Eu tenho os livros aqui que o Google não tem. Deixa eu mostrar aqui. Dá para virar a câmera aqui. Uau, uau, é isso aí. É Aqui, disso ó. que nós estamos falando. Eu tô meio sono. Eu tomei um relaxante muscular. Tô meio estranho aqui, mas. Uau, Cadê? rapaz, eu aqui também. A Priscila está desesperada porque ela já não sabe mais onde põe livro também. Não, hoje já deu briga aqui. Aqui foi o lugar da briga hoje. A Priscila já não sabe mais também onde põe livro, mano. Tem um quarto ali que a cama de casal tá cheia de livro para todo lado porque os armários não cabem mais. Olha isso aqui, ó. Você conhece isso aqui? Sim, Macintosh. Isso aqui, em 1979, eles foram escritos e Um ele ano depois que eu fez nasci. isso, e ele fez e ele fez várias, não só o Macintosh, como também o Darby, Sim. e também tem um outro aqui, e eles não vendiam esses livros. Você tinha que fazer uma dissertação para eles. E eles Certo. mandavam os livros gratuitos para ti. Eu ganhei esses Ok. livros. Isso aqui é uma relíquia que eu tenho. Que Uma coisa linda. relíquia que eu tenho. Vou Coisa compartilhar linda. aqui. Esse aqui, não sei se você lembra, a Doutrina Conservadora, Teologia Elementar, de Bancroft. Sim. Material bem interessante. Eu tenho Desculpa. outra, eu tenho outra edição aqui. É o mesmo material, mas com outra capa. Eu tenho aqui também. O que que você acha? Cara, eu gosto. Eu acho desse, eu sou apaixonado pela leitura e sou apaixonado pelas linhas teológicas, independente se elas se contrapõem. Você vê, eu estou aqui nessa diferença do Pember com o Lawrence Wolfson, porque eu primeiro que o Lawrence Wolfson tem ele tem a maior parte das suas fontes no Pember. Só que chega nessa hora, ele não tem coragem de aderir ali à ideia do Pember. Pode ser por uma questão de igreja, pode ser porque eu também nunca tinha visto um assembleano falar sobre o rapto dos vencedores nesse termo, tá? Vencedores antes da tribulação. Antes do juízo da tribulação. E ele fala, cara. Tá aqui, ó. Eu marquei o texto, ó. Não sei se vai dar para ver aqui, ó. Não vai Mas tá o dar. texto marcado. Não dá, né? Mas tá o texto marcado. Ele fala sobre. Aqui, olha o que ele fala. Falando sobre Enoque, ele diz que Enoque entrou para a história como um tipo dos vencedores dos últimos dias. Olha o termo, vencedor. Que será que esse termo é usado pelo Otmani, né? Já. É um termo usado pelo Otmani. Mas como são contemporâneos, né? Viveram na mesma época aí. Pode ser que tenha um. Pode ser que ele tenha tido acesso à literatura do Otmani. Porque o que eu pesquisei, a literatura do Otmani chegou no Brasil em meados de 1969. 1969, 1970, 71. Né? E ele diz aqui, ó, ele entrou na história como um tipo dos vencedores dos últimos dias que escaparão aos juízos e à grande tribulação que virá sobre a terra. Isso aqui é o negócio. Coração.
Ah, Coração foi esse, Católico. rodou. Lá do. Ele é lá do Socimar. Socimar Fonseca. É. Um livro também, Conhece esse? forçado. Esse. E esse aqui. Esse é profundo. Agenor Duque, ah, uma posse. Rapaz da posse. Ele me deu esse livro, Ó, esse cara. daqui, você conhece esse cara? Esse cara escreveu aquele quem Jesus foi, quem Jesus não foi, que Jesus disse, que Jesus não disse. Como é o nome dele? Aqui, ó. Hermann. Hermann. É Bart Hermann. Bart Hermann, judeu? Não, ele é americano. Ele é americano. Lembra aquele livro, O que Jesus Disse e O que Jesus Não Disse? Lembro. É um livro secular, vendeu demais. Estava em tudo quanto é livraria. É o mesmo autor. Eu tenho uns Eu livros bem. gosto dele porque ele questiona muito. Pena que eu não. Eu tenho a minha livraria mais completa está lá na igreja. A Eu. Torazinha. A Torá, tenho ela aqui também. Está linda essa. Essa aqui é a Bíblia toda em hebraico. Poxa Do vida, hein? Gênesis ao Apocalipse. Eu ia te mostrar uma aqui. Ao sinal das tribos. Eu ia te mostrar uma aqui para você me dizer o que que você acha. Agora, esse livro aqui, ó, se você tiver como encontrar ele, Beterixe? Bereshit, do Gênesis. Bereshit. É Isso. isso? Cara, esse cara aqui é um rabino. Esse cara escreveu sobre o silêncio de Abraão na Akedá. Oh. A Akedá é a palavra hebraica para sacrifício. Então ele Sei. fala quando ele faz um contraponto de quando Abraão saiu em defesa de Sodoma, argumentando com Deus, usando todo o seu poder de oratória, de retórica, de argumentação, para que Deus não destruísse Sodoma, dizendo: se tiver 50 justos, se tiver 40 justos, se tiver 10 justos, o senhor vai destruir o ímpio, o justo com o ímpio. Mas quando Deus chama ele para a Aquedá de Isaac, para o sacrifício de Isaac, ele vai em silêncio, não fala uma palavra. Você tem que ver o que esse cara escreve acerca do silêncio de Abraão. Você tem que ver já o que o cara escreve sobre o silêncio de Abraão na Akedá. Rapaz, é de virar de cabeça para baixo. Me manda E aí? depois a foto dele aí, achar fácil aonde. Eu Será vou que te tem mandar, não? endereço? Na internet você acha pela Sefer. Ah, pela Cefer. E aqui, ó, Vou até tem esse anotar. rabino aqui, ó, que contrapõe ele, ó, Luzes da Torá. Esse aqui é o Shalom Rinsky. Pela Contrapõe chefe. aquele. Tá? Eu gosto de ler assim, entendeu, pastor? Eu gosto de ler assim, ó. Esse aqui fala uma coisa, esse aqui vem cá e contrapõe. Briga de Entende? vizinho. Exato. Porque aí você tem os pensamentos contrários argumentando e com gente sóbria, né? Que está argumentando sem. Não é briga, não é discussão, não é ofensas. É argumento, entendeu? Aí, ó, igual o Pember e o. Aqui, ó, o Lawrence discorda do Pember, mas tem argumentos. Não é partir para a ignorância. Briga de galo. Exato, né, briga de gado? Porque tem gente que não sabe. Para mim, o debater essas questões é trocar conhecimento. E tem gente que troca ofensas, né? É, aí E não não funciona. funciona. Você tem o do Wright, aquele que fala a biografia de Paulo? Tem que dar uma olhada ali. Esse Deixa aqui, eu ó. ver a capa dele aí que eu te falo. Não, não tem, não tem. Bom livro, cara. Vou procurar depois. Tá pela Thomas Nelson. Posso te mostrar o livro que vai lançar essa semana aí? Mas é o livro. Pode que eu já tô na quarentena aqui, eu já tô baixando minha. Aí, ó. Aqui, mostrando assim, ele fica ao contrário. Ah, tá. Deus e você de A a Z. Eduardo Reis aqui, ó. Eita! Princípios e reflexões para uma vida
essenciais para uma vida espiritual vitoriosa, na verdade. Já está liberado? Ainda não, vai liberar a semana. Rabisca o meu aí já. Mas ficou um negócio lindo isso aqui, viu, rapaz? 23 princípios aqui. Eu peguei aqui, ó. Cada letra, eu pus uma palavra, peguei esse princípio e fiz uma reflexão sobre o princípio. Ó, você vê, eu tive a coragem de colocar dízimo aqui no D, ó. Quase ninguém tem coragem de escrever de dízimo. Eu tive a coragem. Aí. Forte, Deus forte. Com você, de A a Z. Isso aí eu quero. Falei do jejum também, ó. Falar tanto do jejum essa semana, né? Você participou do jejum? Eu faço parte do 14, é um grupo americano. Aí, ó. Que estabeleceram 3 semanas de jejum pela Global Kingdom. Eu fiz o jejum nacional aqui do Brasil, que o Bolsonaro, a pedido dos pastores, ele proclamou um dia, né? Aí eu e a minha casa aqui, nós fizemos. Foi muito Eu não legal. cheguei a fazer, fiz os 3 semanas também pela paz. Foi uma coisa mais mundial O mesmo. senhor está ensinando aí em Londres, o senhor tá ensinando por sequência? O senhor está fazendo Séries. por séries de assuntos? Sim. E o senhor está em que série agora? O senhor está em que momento? Agora nós estávamos iniciando sobre Páscoa e nós íamos descortinar as festas. Íamos terminar em Páscoa, na Páscoa, eu ia falar sobre Êxodo e falaria sobre Josué, as duas Páscoas. A Páscoa que eles saem, mas estão, são livres, mas estão presos, e de Josué, quando eles, o senhor pede que haja o corte, eu quero fazer uma coisa mais profunda, derramar sangue. E aí saiu o texto dizendo, e agora éramos livres. Então eles estavam dentro do cativeiro, mas eles foram liberados, mas continuaram com a mente presa. E ali no de Josué, naquela Páscoa, eles foram liberados, tornaram-se livres. Eu estou pensando muito nisso. E se quiser colaborar com a ideia, vem em mim que eu estou quente. Rapaz, você sabe quem fala muito bem sobre a Páscoa? É a pastora Naira, né? Lá da Ilha do Governador. Ela tem uma Naira. mensagem profunda sobre a Páscoa. Naira Pedrini. Depois você procura ela no Instagram aí, você vai conhecer. Ela é muito profunda, professora. Ela é muito profunda nessa questão das festas e da Páscoa. Então nem se fala, mano. Ela pegou a mensagem comigo numa live que nós fizemos. Ela falou sobre a aliança de sangue. Tá doido? Rapaz, deixou até sem fala. E como é que tá a quarentena em Londres? Tá pesado igual aqui no Brasil? Porque aqui trancou tudo. Aqui está full locking down. Aqui nós estamos com tudo fechado, já fazem 3 semanas, só sai para mercados esporadicamente e farmácias e hospitais, correndo o risco de ser parado, perguntado por quê. Então, assim, eu montei 4 frentes de ação social, tive que dar uma carta da igreja, que eles estão trabalhando para ajudar as pessoas. Olha o William aí, ó. Cadê? Tá aí no comentário Maninho, você tá aí, maninho? aí, ó. Cadê? Maninho, cadê Aí. tu? Dá um glória. Ô, William, beijão, amigo. Aqui. Beijão, Deus abençoe. Aqui. A camisa tá aqui, viu, Pastor Jacques? Camisa que ele me deu naquele jantar que nós tivemos juntos aí. Aquele jantar ruim que nós tivemos Aquele juntos. jantar. Rapaz, eu falo pra Priscila daquele restaurante que o senhor me levou. Eu nunca consigo pronunciar o nome. Como é que é o nome mesmo? Aquele que a gente almoçou? Novikov. É russo, né? É céu. Rapaz, eu Céu. falo. É heavens. É heaven. Eu falo pra Priscila desse restaurante. Todo santo dia. Eu falo, quando nós formos em Londres, eu vou pedir o pastor Jacques para levar a gente lá naquele restaurante lá, para Quem você me conhecer. apresentou aquele restaurante e me leva naquele restaurante é a minha ovelha aí, amada William Borgers.
E a Vanessa. Eles que me apresentaram Ele que aquelas te coisas apresentou? belas. É aquilo Pastor, lá e outras coisas boas. eu vou falar com o senhor. Eu acho que aquele restaurante foi o melhor restaurante que eu fui na vida. Você lembra que eu te falei no carro antes de entrar no restaurante? Lembro. Falei, ó, você já comeu em muitos lugares, mas eu acredito que aqui vai ser o top 10 da sua Não, lista. e a humildade do chefe lá, né, conversando com a gente, explicando tudo, né? É um cara maravilhoso, um cara maravilhoso. E William, os. Deus te abençoe, te guarde. Espero que você esteja protegido, guardado, em nome de Jesus. O Saudades futebol parou aí imensas. também? O Ô, futebol parou aí? Van, O futebol parou aí, querida. ô pastor? Futebol parou. Sim, se o futebol não tivesse parado, minhas ovelhas estariam aqui. Elas estão no Brasil. Tudo parado. O Tudo futebol parado. não tem nem jogo sem torcida, né? Não, não tem. Eu podia levar a igreja lá para torcer inteira, mas eles não quiseram. A gente é O William disse que maravilhoso. os anjos trabalham lá. Ah, os garçons lá se atropelam com os anjos. É um pedindo coisa do céu, o outro pedindo coisa do mar. E aí vem um anjo, solta um negócio. É coisa de crente. Muito top aquele lugar, muito top. Ficou Escuta, você marcado está na história. comendo a noite toda, irmão. Mano, eu tô comendo igual um doido, desesperado. Tem uns wafer, eu amo wafer. E aí, a Priscila trouxe uns wafer diferente aqui, eu tô aqui como toda hora. É, fica passando. Você está saindo de casa? Não tô saindo. Então, toda manhã você dá uma passadinha na porta para ver se ainda consegue sair. Né? E qualquer dia, né, não sai mais. Não tô saindo, não. Pastor, mas aproveitando que o senhor está aqui, vou deixar essa live salva. Libera uma palavra de Deus sobre nós aí, daquilo que Deus tem falado no seu coração nesses últimos dias aí. Amém, uma alegria estar falando contigo. Inclusive, a gente está cheia de live aí, live para lá, para cá. Vamos fazer uma live nós dois, para a gente Bora. discutir um assunto legal. Bora. Eu gostaria muito. Eu estou Bom, falando muito sobre a vida de Abraão. A gente podia marcar um dia para a gente falar sobre ele. bora, Eu já vi só bora. falando dele também, só fala profundo. Eu Vamos gosto da ideia de falar sobre Abraão. marcar um dia para a gente falar sobre ele, mas hoje eu quero te ouvir. Abençoa Semana que nós aí. vem seria muito legal. Sabe que esses dias o Senhor tem falado muito forte ao meu coração sobre resiliência, espírito de intimidação. Ontem eu escutei um áudio que me fez muito mal, liberado por uma médica, e chegou até aqui, veio até mim por uma pessoa de confiança. Eu ouvi, e essa mulher fala uns 10 minutos dizendo o que aconteceria com a Inglaterra a partir de hoje. E ela foi falando e falando, falando, vai chegar a 3 mortos por dia, você tem que ficar na sua casa, você chama a ambulância não vai até a sua casa, e se você tiver com dificuldade respiratória, você pode morrer, infelizmente, você vai morrer em casa, porque nós não temos. Ela começou a falar, Tá e eu doido. fiquei muito assim, eu não sou de ficar assustado ou pânico, mas eu saí, fui para o meu quarto, não, fui, vim para o meu escritório, comecei a orar, falei, Deus, não permita que essa semente do medo se instale em mim. Porque eu lidero um exército e eu não quero chegar com medo diante do exército. Então o senhor tem falado comigo justamente isso, Jackson. Você precisa entender que na percepção deles, e eles estão falando uma percepção natural, pode ser isso que esteja acontecendo. Mas eu dei um adjetivo a vocês, diferencial, aqueles que são os meus filhos. Você lembra quando o discípulo chegou para Jesus e falou assim: Mestre, ensina-nos a orar? Quando ele termina aquele verso, você lembra que o verso diz assim, é Lucas que fala, capítulo 11, ele fala assim, deixou ele de ter, e ele terminou de orar, e ele terminou de orar, terminou, e então o discípulo disse, Mestre, ensina-nos a orar. E aí vem a ideia, Jackson, você me pede para eu te ensinar atrair multidões, você me pede para eu te ensinar a pregar, me pede para eu te dar novas experiências, me pede, me pede, me pede, mas dificilmente te ouvi você me pedir o que os meus discípulos pediram. Ensina-me a orar. Você precisa Nossa, que saber palavra forte, linda, linda, orar. linda. Saber orar. Sabe, saber orar
e ter essa coisa do. Você já notou? Você conseguiu já pegar? Eu não tenho o número correto, mas quantas vezes você viu Jesus orando com os discípulos? Eu não tenho o número também, não. Mas você tem lembranças assim com os discípulos, não quando ele estava ensinando, quando ele Várias ensinou. vezes, mas na maioria das vezes que ele está orando, só está Pedro, Tiago e João, né? E maioria das vezes também eles não oram com ele. Ele é separado. Ele Por ora quê? separado. É, por quê? Porque a oração é uma coisa privada. Por que que nós gostamos de orar na igreja com o povo? Porque ali todo mundo fala, mas ninguém diz nada. A ideia da oração privada. Jesus tem falado muito com isso. Eu quero levar você para um lugar privado onde você consegue falar e me ouvir. Às vezes, só me ouvir e pouco falar. Esse lance da coisa privada, eu lembro que. Se lembra quando Maria, tudo que Jesus fazia lá, como adolescente, de 12 aos. Foram 18 anos que está descobertos, né, pela Bíblia, não tem muita coisa falando de Jesus. Mas tem aquela passagem assim que diz assim, ó, e Maria guardava tudo no coração, e Maria guardava tudo no coração, e Maria guardava tudo no coração. A pergunta que eu faço é essa. O que é que Maria guardava no coração? O que tem de tanto nesse coração dessa Maria? E uma das Uau. coisas que me ressalta é que quando eles estão lá no casamento em Caná da Galileia, e os caras falam, acabaram o vinho e tal, e Maria vem e diz, Jesus, acabou o vinho. E ele diz para ela assim: mulher, o que eu tenho contigo? Não chegou a minha hora. Ela não discute com ele, ela vira as costas, vai para os caras, para os servos e diz assim: faça o que ele mandar. É como se ela estivesse dizendo: eu conheço ele na intimidade. Eu conheço ele na intimidade. É Quando forte. ele começar a fazer o que ele faz lá em casa, que ninguém vê, mas que eu guardo no coração, aqui não vai faltar vinho, aqui não vai faltar nada. Então o Senhor tem me levado nesse feeling, o meu espírito tem sido balançado por isso, tornar resilientes. Não tem sido fácil. Amigo, eu perdi um obreiro aqui por esse coronavírus ontem. Tá brincando? Está no hospital, morto, está esperando ser cremado, não terá nem velório, nada. Que isso, pastor? 36 anos. Jovem, ele tinha algum problema de saúde antes? Nenhum. Só era um pouco gordo. Mas 36 anos, três filhos, mulher nova, mulher de 33 anos, foi para o hospital. Falta de com dificuldade de respiração, 7 dias, coronavírus matou. E aí, perguntas, o coração faz perguntas, que nem sempre terá respostas. Deus, e aí? Como? Aqui no Brasil, os médicos têm falado que a pessoa só morre se for jovem assim, se já tiver uma doença pré-existente. No caso dele, não tinha. Não, no caso dele não tinha. No caso dele foi uma parada cardíaca. Talvez pela falta de respirar, enfim, mas uma tensão enorme. Então, assim, no meu coração tem dito isso, assim, resiliência, ter um espírito. Eu tenho por mim que depois disso, ah, amigo, depois disso, você tem que preparar muitos livros, tem que preparar muitas palestras, tem que preparar muita escola, porque vai vir uma leva de gente com muita vontade de aprender. Porque Amém. é muito forte isso aí. Eu estou preparando uma escola, começa agora dia 18 de abril. Eu vou ensinar em duas etapas os 22 capítulos do Apocalipse. Eu vou ensinar do capítulo 1 ao capítulo 11, depois do 12 ao 22. Eu vou ensinar em duas etapas, porque eu vou falar desde a ascensão de Cristo até o início da grande tribulação, depois vou falar da grande tribulação até o novo céu, a nova terra, porque eu recebi tantas perguntas nesses últimos dias. Eu acho que os crentes estavam pensando que o mundo ia acabar esse mês, Jesus entendeu? estava voltando agora. Porque eu recebi tantas perguntas assim: se já é a tribulação, se a igreja foi arrebatada, a gente ficou, se não foi, quando é que é, como é que funciona. E você vai ver que os crentes, e qual que foi o meu susto? É que foram tantas perguntas que eu acabei me convencendo. De que os crentes de hoje, porque nós estamos na igreja há muitos anos, pastor, a gente acha que todo mundo sabe o que a gente aprendeu. Na escola.
Você entende? Mas a igreja de hoje, as pessoas que converteram nesses últimos anos, eles não ouviram metade do que nós ouvimos. Então, a gente acha que eles sabem, mas eles não sabem, eles realmente querem saber. E eu notei que é uma curiosidade e um desejo de saber, é válido, não é aquela, sabe, porque se tem aquele cara que pergunta, porque quer aparecer, quer fazer Quer bonito, fazer perguntas capciosas, tal. quer fazer tudo, mas eu senti nas pessoas, na grande maioria delas, que elas estão com realmente o desejo de saber, de aprender, sabe, o desejo de entender. Então, eu estou preparando uma aula aí. Eu estou aqui no capítulo 11 de Lucas, no verso 1, né? E aconteceu que, estando ele a orar num certo lugar, quando acabou, lhe disse um dos seus discípulos: Senhor, ensina-nos a orar. Por que que Como eles não, também. como E olha também que. os discípulos de João ensinava? Como também João ensinou aos seus discípulos. É, agora você não vai ver Jesus parando. É só você tem uma busca completa sobre isso. Você não vai ver Jesus muito tempo fazendo orações com os discípulos. Eles não Não. aguentavam o pique de Jesus. Não. Você não vai ver Jesus, e Jesus estando com seus discípulos, orava por ele. Orou para multiplicar o pão e peixe, orou para fazer assim. Ou seja, coisas. E quando Jesus pedia para os caras orar, ainda eles não conseguiam. Os caras dormiam. Os caras dormiam. E aí agora eles mudam as perguntas. E aí eu não sei que discípulo que pergunta isso. Não sei se foi André que pergunta, porque aí não está o nome do autor, do autor da pergunta. Diz que um dos seus, né, Um dos diz seus assim, discípulos. ensina-nos a orar, muda a nossa maneira de relacionar-se com o Pai. E a oração também é muito linda, né? É muito forte, né, essa ideia. A oração é linda, é curta, porque também eu vejo que nós, aqui no ambiente religioso, a gente tende a falar demais coisas muito vazias, meio que automáticas. É. Palavras bonitas, mas vazias no seu sentido. Vazias. Ontem eu estava estudando um texto que fala dos 144 mil lá em Apocalipse, no capítulo 14. E eu olhei esse texto numa outra tradução e me chamou muita atenção um detalhe. Até vou te passar aqui para ver o que o senhor me diz sobre isso. Aqui no 144 mil do capítulo 14, diz aqui no verso 4: Estes são os que não se contaminaram com as mulheres, porque são virgens. Estes são os que seguem o Cordeiro para onde quer que vá. Estes são aqueles que, dentre os filhos dos homens, foram comprados como primícias. Ou seja, eles não são a colheita. Eles são as primícias. Toda colheita tem uma primícia. Isso, ele já é Entendeu? de assim, Você vai ver da que a colheita frente. está aqui no, tá no capítulo 14, verso 14, tem a colheita. No verso 4 é a primícia. Então, eles foram comprados como primícias. Os dos versos 14 foram comprados como colheita. Então, aquele campo branco, o campo já está branco, a colheita já é o momento da colheita, está no verso 14. No verso 4 está falando das primícias. Comprados como primícias para Deus e para o Cordeiro, e na sua boca não se achou engano. Eu li isso aqui em outra tradução, esse na sua boca não se achou engano, e estava escrito o seguinte: foram sinceros e por isso irrepreensíveis. Foram sinceros. E por isso, quando diz não se achou engano na sua boca, está falando que eles foram sinceros. Não é que eles não fossem pessoas que não errassem, ok? Mas foram pessoas que conseguiram ser sinceras. E porque foram sinceros, não foram enganosos, né? Eles foram irrepreensíveis. É o verso 5. É o 11. É o Apocalipse 14, 5. Seus olhos estão cansados. É o horário. Que hora que é aí agora?
5 da manhã. Aqui é 1 da manhã. E na sua boca. Eu levantei para orar. E aí acabei pegando essa porcaria de telefone. Acaba aqui. E na sua boca. E na sua boca não se encontrou nenhum engano, porque não. Porque são menosprezíveis diante do trono de Deus. Irrepreensíveis. Porque são irrepreensíveis diante do trono de Deus. Cara, tem uma tradução que diz, na sua boca não se achou mentira, e na outra diz, foram sinceros, e por isso irrepreensíveis diante do trono de Deus. Dá a ideia de que o que eu não posso é falsificar quem eu sou, sabe? Eu ser verdadeiro. Como esse discípulo me ensina a orar, qual que é o problema de você dizer que não sabe orar? Por que que na igreja nós criamos essa cultura que todo mundo tem que saber de tudo? Para acabar que todo mundo não sabe de nada. Não é? Porque não, é coisa linda isso aqui. Olha aí, o discípulo disse, Senhor, ensina-nos. E ele não pede só para ele, né? Ensina-nos a todos. Ele sabe a condição dos outros. Ensina-nos. E quem deve ter pedido é ainda o melhorzinho, né? O melhorzinho. Sempre é, né? Sempre não, vai é, você verdade. Lá que você já sabe ler pelo menos um salmo. Vai lá. Ensina-nos a orar. De você, ele vai ouvir. Seu comentário é bom. Você conhece a gente aqui. A gente leva a Bíblia. Exato. Então, ensina-nos a orar, como também João ensinou os seus discípulos. E aí, querendo e também ele... fazer uma comparaçãozinha de liderança, né? Tipo assim, ensina como foi feito, o João faz, quer dizer, se João faz, faz também, e tal. Como que essa comparaçãozinha é recebida, assim? Porque aqui não parece ter maldade alguma. É, eu até vejo, não. Mas há pessoas que hoje em dia fazem essas comparações maldosas, né, pastor? É, já indireta, né? Na verdade... E compara o seu líder com o cara da televisão, com o outro da internet, do YouTube. Ah, porque o cara do YouTube... Eu acho que a melhor resposta é a que Jesus deu aí. Você viu a que ele deu aí ou não? Aqui ele diz... Quando orar, dizei ao Pai Nosso. Ele só fala a oração. Na verdade, não, mas quando termina o verso, quando termina a pergunta do cara. E ele diz, quando orar, não, aqui não tem. Então, é isso mesmo. Não tem resposta. Essa é a resposta. Essa é a resposta, nego. A maioria, às vezes, você quer gastar tempo... dando resposta para poste. Essa é a resposta. Oh, isso aí chama experiência. É, durante muito tempo, as pessoas falavam assim para mim, pastor, sou um homem sério, gosto das coisas sérias, então eu estou te trazendo um caso aqui, porque o senhor é um homem sério, e eu sei que o senhor vai se posicionar. Aí a pessoa contava a história e tal, e aí... O que o senhor vai fazer? Eu falei, vou continuar sendo sério. Ah, que bom. O senhor vai se posicionar. Eu falei, não, por ser sério, eu não me posicionarei sobre isso. Você precisa chegar numa fase que você é mais produtivo. Você não é obrigado a entrar em bola dividida, né, mano? Não, é mais produtivo. E coloque o nome disso de quem, o que quiser, mas é mais produtivo você ter uma consciência saudável que te dê paz para dormir, do que você ter muitas falas soltas que vão tirar o seu sono no futuro. Então, menos falas soltas, menos palavras nos aires, como diz o poeta, falarei pouco, porque o pouco que falo vale muito. Misael Santana e filho do Abílio Santana está ali aplaudindo aí pela resposta. Ah, pastor Misael Santana? Misael Santana. Um abraço, pastor. Filho do reverendo Abílio Santana.
Abraço, pastor Jackson, abraço. O senhor chegou na Inglaterra há quanto tempo atrás? Há 17 anos atrás. Estou indo para o 18º ano. O senhor imaginava que o senhor ia viver o que o senhor tem vivido hoje como ministério? A única coisa que eu imaginava que eu ia viver nessa terra era aprender a língua. Era aprender a língua, porque era uma coisa que eu tinha que fazer. E que aqui seria a terra do meu propósito. Aqui seria a terra que eu criei e vim sem saber aonde era. Então, o senhor já chegou aí disposto a não ir embora mais? Eu cheguei aqui disposto a fazer o trabalho que fosse necessário para... Eu tinha uma vida bem bacana no Brasil, minha esposa ficou lá. Ela ficou desfazendo as agendas, explicando que eu estava de mudança para cá. A priori eu ia para o Japão, depois eu ia para os Estados Unidos e acabou que pelos Estados Unidos eu vim para cá. Hoje só tem uma igreja no Japão, né? Duas igrejas no Japão. Duas? É, lindas, inclusive. Que você precisa ir lá fazer um tempo de instrução lá para os meus... Vai ser fera. Vai ser uma honra. E aí, esse pessoal... Eu vim aqui, trabalhei, fiz de tudo aqui. Aqui fui pedreiro, fui pintor, motorista, ruvei. É, sempre pastoreando. Comecei a igreja na casa do meu copastor, do pastor Paulo, que você conheceu. E aí fui trabalhar. Minha esposa limpava escritórios. Eu trabalhava limpando escritórios, limpando banheiro, vaso, o pessoal aqui do prédio aqui no centro da cidade. E ela trabalhava durante a noite, chegava 8 horas em casa e eu tinha saído 7, deixado nossa filhinha dormir, nosso filho dormindo 1 hora sozinho. Então ela chegava para descansar e cuidar dele, levar ele para a escola e eu ia trabalhar. E dirigindo van, de tarde era motorista de van, levando vários peões para trabalhar para cima e para baixo, não falava inglês. Então, e à noite eu fazia, limpava cinema, segunda, terça, quinta e sexta, eu limpava cinemas. E aí fui ganhando muita gente para Jesus nesse negócio aí. O senhor está fazendo aqui? Não, eu sou pastor. Pastor, mas eu estou aqui assim, eu estou aqui limpando esse cinema, mas eu pastorei uma igreja bonita, está começando e tal. Nós tínhamos umas 16 pessoas já nos primeiros cultos, 20 no segundo, e foi crescendo, foi indo bem. Aí passou um tempo, o pastor Oriel me ajudou muitíssimo aqui, foi muita bênção na minha vida. Inclusive, eu estou fazendo uma varredura com material aqui, estava encontrando cada coisa boa. E falei para ele, olha, eu não consigo, porque ele ajudava a pagar a igreja, e eu falei, olha, eu não consigo ficar aqui sem condições de trabalhar fora e ficar aqui cuidando da igreja. Ele falou, não, eu vou te ajudar, vou pagar aí integral o salário da igreja e você só ganha o seu pãozinho. Aí aliviou um pouco, consegui comprar um telefone, era muito caro comprar um telefone que tinha um foninho de ouvido assim, bem parecido com esse. Aí eu ia para trabalhar, atendia o povo pelo telefone. Olá, tá precisando de quê? Pastor, oração, tô orando. Rapaz, eu fiz uma pista de kart sem nunca ter pego numa pá, sem nunca ter pego num cimento. Meu pai é mestre de obra. O cara, um piloto de teste da Ferrari, comprou uma casa muito bonita aqui perto da minha região. E ele queria fazer uma pista de corrida pro filho. Certo. E aí uma ovelha falou, pastor, só faz... Foi o quê? Uma pista de kart. Eu falei, ele vai pagar quanto? Falou, 8 mil. Eu falei, faço bem. 8 mil? 8 mil eu pagava 3 meses do meu aluguel, pagava 3 meses de aluguel da igreja, ainda fazia compra para todos esses meses. Eu falei, faço e faço bem. Pedi oração à igreja e chamei meu pai. Os telefones não eram nessa praticidade, tinha que pagar com um cartão para ficar falando. Eu lembro. E aí... Pai, tudo bem? Oi, filho, o que você precisa? Pai, eu vou fazer uma pista de kart. Aí vem, pastor Assembleianossauro. Ele diz, pista de quê? Kart. O que, que é kart? Aí eu fui começar a descrutinar. Kart é isso e tal, até chegar na ideia. Ok, quais a metragem? Metragem isso, tá? Falou, meu filho, isso vai dar trabalho. Falei, pai, me ajuda. Pede tanto de areia, tanto de pedra, tanto de cal. Pai, aqui cal não tem. É um líquido. Ele falou, líquido? Ah, então pede umas 20 garrafas. Para fazer a história longa, curta, cara. Daqui a pouco, 2 dias depois, começaram a chegar uns caminhões.
O primeiro caminhão que chegou era de pedra. Começou a descer. Um, dois, três, quatro. Outro caminhão saiu. Veio outro. Cinco, seis, oito sacos de pedra. Uau. Eu falei pro cara assim: você se equivocou. Não é tudo aqui. Aqui é pequeno. Ele falou: não, tá vindo mais um caminhão aí. Eu falei: não pode ser. Aí vem dois caminhões de areia e joga areia lá. Eu falei: dá para virar um deserto do Saara. Aqui dá para montar uma empresa de distribuição de areia. Isso aqui é muita areia. Meu pai falou assim: tira uma foto, manda para mim. Tirei uma foto, demorava um tanto para ele conseguir ver a foto. Tô falando de quase 18 anos atrás. Aí, meu filho, vou fazer um desenho aqui, mas olha, meu, e fez. Rapaz, Jesus me ajudou a construir aquela pista. Porque eu fiz, construí, ganhei o dinheiro, foi uma bênção, ninguém morreu, foi uma glória. Tive ajudas de várias ovelhas na igreja, e foi. Nessa época a igreja estava com 60 pessoas, uma bênção. Daqui Mas a pouco. eu gosto disso no brasileiro, sabia? O brasileiro é rico, né? O inglês jamais faria um negócio desse, né? Não, o inglês paga. O inglês paga e o brasileiro faz. Por isso que nós. Os da América Latina, América Central e América do Norte, nós somos os três continentes mais ricos do universo. Porque nós somos bons em famílias, somos bons em trabalho, nós somos bons em trabalho, somos bons em comunidade. Nós não vivemos em gueto, a gente vive em comunidade. Nós somos bons agentes de família. Nós somos, você vê. O seu pai, o seu sogro, quando você casou, a coisa mais triste que ele queria, quando você casou, a coisa mais triste que ele não queria, você fez. Tirou a filha dele perto dele. Porque se dependesse dele, ele queria a filha perto dele, assim, no mesmo quintal, no mesmo bairro. O que o brasileiro, o latino tem isso. Você viajou para muitos países da América Central, América do Norte. Aqui vive minha hija, aqui vive meu padre, aqui está mamãe, aí está. Porque É desse jeito. a gente mora Se tudo puder, junto. mora todo mundo no mesmo terreno. E no domingo a gente faz o quê? Domingo é macarronada que a avó faz e vem todo mundo. Ninguém Para traz casa da nada e quando família. vai embora leva ainda uma cumbuca cheia de comida. E É tá todo isso. mundo feliz. Isso o que que é? Isso é riqueza. O que que o europeu faz? Domingo ele pede uma pizza, vai jogar videogame sozinho. 5, 6 da tarde ele já vai deitar porque ele precisa acordar às 6 horas da manhã. O outro tá bebendo lá no pub, bebe, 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 vem carregado pelos amigos, chega aqui caindo, vai deitando, deita no sofá, dorme. Essa é a vida deles, pobres em família, mas ricos em dinheiro. Veja, valores e valores. Valor desse povo brasileiro, do povo latino, do povo ibero-americano. Esse povo é maravilhoso. Nós somos ricos em línguas, em idiomas. Cara, os três continentes, nós dominamos o mundo. A gente fala português, a gente fala espanhol, a gente fala inglês. Oh, que É. loucura! Dentro da América Latina, só o Brasil fala português. 220 milhões de pessoas falam uma só língua. Cara, um país continental. É Você verdade. sobe, você vai para 73%, 32%, É que 32%. a nossa coroa também foi um império, né? Império do Brasil, não é reino, né? Não é É reino, é isso? império. Olha a riqueza. Depois nós temos 32 nações que usufruem do espanhol como língua primaz. Depois nós temos 70 que usufruem a língua inglesa. Ou seja, um latino, um ibero-americano, com licença, qualquer lugar que chegar, ele é bom, ele é bom, ele é rico em trabalho, ele é rico em família. Ele gosta dos filhos, os filhos gostam dele, os filhos cortam o cabelo igual do pai, bota roupinha igual do pai. Os caras, você vê na Europa, o pai já tá todo virado e o moleque já tá com outra ideia. Essa riqueza eles não têm. Tem dinheiro. E Deus falou para mim assim: vocês vieram para mudar a cultura desse povo. Precisa transformar a cultura desse povo. Nós temos muita coisa para aprender, mas a gente é rico em muita coisa. Nós somos ricos em línguas, somos. Os filhos aí não são de ficar visitando os pais final de semana, Não, não? os lugares mais amplos aqui na Itália. Por que que está morrendo tanta gente na Itália, morrendo tanta gente na Espanha, morrendo tanta gente aqui na Os Inglaterra? idosos ficam meio abandonados, né? Asilo, asilo. O coronavírus está batendo mais no asilo. Tem um lugar na Itália, eu estava falando com a Roselaine ontem, tem um lugar na Itália aí que 70% da cidade acabou.
E tem gente morta dentro da cidade ainda que não foi recolhida. Gente idosa. Então, são filhos que abandonaram. Agora, o brasileiro desampara o velho? Não. Não desampara. Isso aí, eu acho que isso é uma qualidade linda do brasileiro. Né? Riqueza. Riqueza. O pai tá lá, velhinho, gaga. Onde tá? Não, trouxe meu pai morar comigo. Meu pai trouxe o meu avô morar com ele. Meu avô odiava meu pai. Porque meu avô não queria que minha mãe casasse com crente. Não queria que minha mãe casasse com uma pessoa que fosse do mundo. E ela foi a única que casou com crente e a única que ficou junta. As outras tudo separaram. E ele apaixonou-se pelo meu pai e foi morar na casa do meu pai. Lavava ele, limpava. Ele morreu com câncer de próstata e mal de Parkinson. E papai limpava, lavava ele para dormir. Mas pai, deixa na mão de uma funcionária. Não, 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 não. Fez um banheiro grande, espaçoso, comprou uma cadeira roda de uma cadeira de cadeiras de roda cadeira, chair, cadeira de como é que fala? 5 da manhã, meu cérebro. Cadeira de roda mesmo. Cadeira de roda. Colocou ele aí, cuidando dele, limpando. O pai dele também veio para casa, morreu dentro de casa. Isso é uma riqueza. O pai da Priscila também teve câncer, né? E nós também buscamos ele lá no Mato Grosso, passou os últimos meses dele de vida com a gente aqui. Isso, porque a gente realizou os sonhos dele tudo, levou na Olha praia, aí. Levou para andar de helicóptero, levou para voar com ele de avião. Tudo que ele queria fazer, nós tentamos fazer o máximo. Isso é riqueza, isso são valores que nós brasileiros temos demais. Os brasileiros aqui pisam no gelo, pisam no fogo, pisam no não tá nem aí, sobe limpando o vidro no 15º andar, não tá nem aí, ele não tem medo de trabalho, nós somos bons trabalhadores, a minoria é vagabunda, a maioria é trabalhadora. O povo tá querendo trabalhar, o povo não quer ficar dentro de casa ganhando R$600, eles querem ir pra rua, eles estão doidos para trabalhar. O povo quer trabalhar, né? Então nós somos um povo maravilhoso. Como se o brasileiro é um povo trabalhador. E parece que quando ele está fora do país dele, ele trabalha mais ainda, né? 75 milhões de dólares, só os brasileiros mandaram 75 milhões de dólares os brasileiros conseguiram colocar dentro líquido para o governo americano só em um ano. Uau! Os brasileiros aqui, os trabalhos mais pesados e tal... São os latinos, eu não vou dizer só os brasileiros, são os latinos, são os ibero-americanos. Os caras estão limpando os lixos, estão fazendo. Enfim. Mas eu Deus tenho uma curiosidade sobre a Europa aí, vê se o senhor consegue me responder. Sempre que eu chego aí, eu vejo que tem muita coisa barata. Comida, eu acho comida na Europa uma coisa muito barata. Você come nos restaurantes mais top e vai pagar, é barato. Roupa, eu acho barato. Mas eu acho tem uma coisa que eu acho sempre que foi muito caro, sempre achei muito caro, é o imóvel. Por que, que o imóvel é tão caro aí? Porque a terra é cara. A terra não é nossa, a terra é da rainha. Tudo que é da rainha tem um preço que não importa a crise, é o único preço. Então encarece. Aqui, por exemplo, a minha casa com 99 anos da minha casa, ela volta, é minha, mas volta para a terra da rainha. Volta para a rainha. A casa é minha, mas a terra é dela. Ou seja, o carro é meu, mas o asfalto é da rainha. Se não tiver asfalto, eu não ando. Então, eu tenho que fazer um outro negócio, uma outra negociação, depois dos 90, 99 anos do uso da terra. Ah, então se você comprar uma casa, lavra uma escritura, mas quando dá 99 anos, aquela terra volta para ela. Volta, é muito poético, né? Volta, mas aí você faz um acordo, paga um pouco mais, volta para você. Mas é só mostrar para você que você não é dono de tudo. Tem que ficar claro. Manter o poder. Porque eu achei um contraste muito grande entre as coisas que quase tudo muito acessível, mas quando você vai para a área do imóvel, meu irmão, quase uma loucura. Não é fácil. Eu estou agora fazendo a negociação de um prédio, o prédio de trás, inclusive quando orar, ore por isso, por gentileza. Por favor, nós estamos negociando o prédio de trás da igreja, que é o espaço... Eu vi lá, o senhor me levou lá aquele dia. Vai lá, duplicar o espaço de trás. Vai duplicar mesmo. O espaço. Na verdade, eu acho que eu te levei... Eu não te levei naquele ainda, não. É o de trás ainda. Eu vou ficar ainda com a rua toda. Uau! Ele quer 2,2 milhões. 2 milhões e 200 mil... De libras. Libras. Que hoje vai estar para casa de... se a Libra tiver 5, acho que está um pouco mais, então 10 milhões e 800, 11 milhões, quase 11 milhões, se fosse passar em reais. Impossível. Tá orando. Impossível. Para mim, impossível.
dos olhos naturais, mas possível para Deus. Agora, eu perdi o raciocínio. Está falando dos imóveis caros? Então caros, tá então, é um imóvel muito caro. E só que se comprar esse imóvel e depois nós prepararmos ele, deixarmos ele pronto, como nós temos o nosso prédio hoje, que você já esteve aqui, que hoje está bem mais organizado, bem mais arrumado, esse prédio vai para, tranquilamente, 3, 4 milhões em 5 anos. E a tendência é que os imóveis sempre valorizem. Muito mais agora, depois do Brexit, que né, o Reino Unido saiu da Comunidade Europeia, isso vai fortalecer muito aqui. Isso aqui vai virar uma Suíça, vai virar uma Finlândia, vai virar uma Austrália. A maior parte dos ingleses queriam isso? Não. Não, a maior parte não quis. A maior parte quis, 5% a mais quiseram, mas porque nós não fomos votar, os jovens não votaram, porque não deram publicidade. Aqui a votação ela é silenciosa, os velhos ameaçaram que os não imigrantes... Não é obrigatória? Não é obrigatória. Ameaçaram que... Eu não acho que isso é a questão de você votar, tanto na Inglaterra, nos Estados Unidos... Do voto não ser obrigatório, já não é uma questão de democracia mais madura? Pode até ser, mas se você vai comprar uma casa e você não apresentou o seu título de eleitor, se você não votou, não te ajuda a comprar a casa. Aí? Então é igual. Eu voto. Entendi. Entendeu? Então, por um outro, por um outro lado. É, tipo assim, joga para o direito, mas aqui você vai para a esquerda. Quer dizer. Você não tem. Você vai fazer, comprar um carro, passaporte, dinheiro, tal, crédito, credit score, tal, tal, tal. Você vota? Não. Isso não é muito bom, tal. Então, na próxima você vai e vota. É uma coisa amarrada. O voto aqui é obrigatório, mas na hora que você vai. Você não votou, vai lá, paga 3 e pouquinho. Quer dizer, o cara quer que você vote na próxima, né? Ele não quer te bloquear. Ele quer que você vote a próxima. Porque você não votou, não faz passaporte, não faz isso, não faz aquilo, não faz aquilo outro. Então, na próxima, você acaba votando. Paga lá a taxinha de 3 e pouquinho. Porque todas as taxas... Porque aqui no Brasil você tem a filosofia do seguinte. O povo só aprende quando dói no bolso. Essa é a filosofia para aplicar multa, ok? É. Mas para a multa de votar, essa filosofia não se aplica, porque os caras precisam do voto. Eles não mexem com essa, não. Com essa filosofia não se aplica, porque precisa do voto. Pastor, e você tem ingleses aí? Eu tô te fazendo pergunta porque eu sei que, curiosidade que eu tenho, as pessoas também que estão nos assistindo têm. Brasileiro tem. Você tem ingleses na igreja ou só brasileiros? Temos. São 32 nacionalidades na igreja. 32 nacionalidades. Então eu tenho africanos que falam inglês. Perdão, africanos que falam inglês. Australianos que falam inglês. Polonês que fala inglês. Eu tenho. E depois eu tenho os ingleses nascidos aqui. Por exemplo, minha filha, os filhos dos meus pastores, as amigas das escolas, nós temos essa turma. Por isso, eu estou transicionando o meu ministério para que daqui em 10, para que de 5 a 10 anos, ele possa estar totalmente em inglês, não comigo na frente, eu só serei o senior pastor e eu vou ter alguém cuidando. Dessa igreja inglesa. E eu estou preparando o meu filho para isso. Uau! E esse, o inglês nativo aí, inglês mesmo, não filho de pai estrangeiro, filho de pai inglês, sim, são mais difíceis de ser alcançados? São mais difíceis, os mais velhos são mais difíceis, mas os mais novos estão bem abertos. E se não falar inglês, nem tente. Não é nem falar inglês. Falar eu falo. A questão é o sotaque. Ele está. O brasileiro, quando ele vê um americano, oi, gente, tudo bem? Eu estou a fazer uma palestra para você. O brasileiro fala, uau, poxa, que lindo. Ele está se esforçando. O inglês ouve isso e fala, this is rubbish. This is not my language. This is disrespect to my language. Está desrespeitando a minha língua.